A realidade que nós estamos vivendo da saúde mental, após o período da Covid-19, né, a pandemia que acontece a partir de 2020, ela é bem peculiar. Porque o que aconteceu com a nossa sociedade, né? Eu sou um dos coordenadores, inclusive, regionais aqui no Centro-Oeste da campanha do Setembro Amarelo. Bom, nós já percebíamos, já em 2017, um aumento vertiginoso dos casos de tentativa de autoextermínio, né, um adoecimento maciço da população, em especial de adolescentes e jovens adultos, né, várias com crise de automutilação. A ansiedade já estava tomando conta da nossa civilização. Tanto é que saiu um estudo recentemente apontando o Brasil, e esse estudo saiu agora, né? Foi publicado em 2022, falando que o Brasil é o primeiro país do mundo em questões de ansiedade. Então, tudo o que nós vivemos na área de saúde foi mostrando que nós já tínhamos um cenário em 2017 com vários jovens muito adoecidos, já com dificuldade de contato, de convívio, com solidão, com isolamento, tá? Onde, inclusive, essa ansiedade, na maior parte das vezes, acabava se transformando em depressão e em outras psicopatologias. E o curioso foi que, a partir do momento que se instalou a pandemia, todo o cenário daquilo que a gente já vinha estudando, ele foi potencializado ao cubo, né? Ou seja, né, elevado à terceira potência. E, de repente, né, nós começamos a ver pipocando uma pandemia de saúde mental em todo o território nacional e no planeta. E detalhe, nós estamos ainda vivendo essa pandemia. Ela não passou. Tanto é que nós tivemos um acréscimo, né, segundo a Associação Brasileira de Psiquiatria, de em torno de 52% no aumento do consumo de medicamentos psiquiátricos. E alguns analistas acreditavam que esse consumo ia acabar diminuindo depois da pandemia. Isso vai ser circunstancial. E não foi. E não foi. Não é o que nós estamos percebendo. A grande questão que eu sempre gosto de estar falando, conversando com vários colegas, até porque eu não trabalho sozinho, eu represento hoje, né, 2022, em torno de 712 colaboradores, 65 supervisores, são 6 clínicas sociais espalhadas pelo Brasil, né, nós temos parceria com as principais universidades, hoje são 14 entidades às quais nós somos parceiros. É muito curioso porque esse cenário gerou uma espécie de cataclisma nos profissionais de saúde, psicólogos, professores, os coordenadores de clínicas, né? Porque ninguém estava preparado para viver o que nós vivemos. De repente começou a estourar para tudo quanto era lado, pessoas com depressão, pessoas querendo morrer, não sabendo lidar com o isolamento social, nós fomos forçados, né? E foi uma questão de vida ou morte, né? Não foi uma coisa, eu quero ficar isolado na sociedade. Não, ou você isola, ou você está sob risco iminente de vida. Tá? E tudo o que foi acontecendo, ninguém estava preparado para lidar com isso. E nós fomos retirados de uma zona de conforto, do nosso capitalismo consumista, para ter, de repente, de encarar do nosso lado a morte, o luto, a perda, o adoecimento, e de repente ninguém está vendo a cura dessa doença. Então nós caímos numa situação de desespero. Só para vocês terem uma ideia, na época quando tudo estava começando, nós tínhamos, antes da pandemia, né, em torno de 230 colaboradores. Né, eu particularmente tive que entrar em vários grupos dos colaboradores e pedir para o pessoal não entrar em pânico. Porque mesmo os profissionais de saúde, tá, não estavam entendendo o que estava acontecendo. E para não falar que, além da falta de informação, começou a acontecer aqui no Brasil uma incoerência informativa,
onde cada um falava uma coisa, nós tínhamos muita fake news e ainda tínhamos uma atitude de governo que, pelo contrário, desinformava. Né? Nós não tivemos uma gerência de pandemia. Tá? Pelo contrário, a coisa vai ficando solta, cada um falando uma coisa, cada um acreditando numa coisa diferente, e um jogando contra o outro. E a coisa foi desandando, foi virando aquela bagunça. Né? E o mais assustador eram os colegas de saúde entrando em pânico, com medo de morrer, né? Com medo de se contaminar, sem saber o que era aquela contaminação. E o curioso, que isso foi tudo sendo jogado para questões de saúde mental. Porque esse colega em pânico começou, sabe, a ter sintomatologias em decorrência da ansiedade exacerbada, foi passando mal, passando mal, passando mal. E do nosso lado, né, ano de 2020, eu falo que para mim, eu não enlouqueci, porque graças a Deus, né, a gente teve muito suporte, muita ajuda, mas era 24 horas apagando incêndio. E um incêndio que começava dentro dos hospitais, nós demos suporte para várias equipes de médicos, né, equipes de saúde, porque o pessoal estava entrando literalmente em parafuso. Era desespero sobre desespero. Né? Eu lembro de um médico que eu atendi, ele era 9 horas da noite, né, via chamada via remota. Ele chorava que parecia um menino, falou: Jorge, eu não aguento mais, porque eu formei para salvar vidas, eu não formei para ficar assinando óbito, né? E as pessoas estavam morrendo, né? Isso gerou um estado de impotência, né? De insuficiência, de eu não dou conta, terrível. Né, muita gente entrando em depressão, por exemplo, esse médico, né, que, né, a gente acabou acompanhando. Tanto é que nós criamos uma força-tarefa, demos suporte para equipes de saúde, por exemplo, em Manaus, né, a equipe de escuta interventiva do Instituto Olhos da Almaça e da Clínica Social Jung Brasil. Então, todo o cenário que nós vivemos na pandemia foi muito catastrófico. E ele acentuou. Tá? Nós já tínhamos uma epidemia de ansiedade, nós já tínhamos uma epidemia de casos de automutilação, o número de casos de pessoas tentando suicídio estava crescendo, pessoas alienadas e desinformadas, né? Com um problema psicológico, que a perda da identidade também estava crescente, e a pandemia empurrou para que tudo isso, né, ocorresse e se ampliasse de um jeito catastrófico. É muito curioso, eu venho estudando um certo fenômeno já, né, que inclusive foi minha dissertação, né, no meu curso de formação de analistas. A gente, nós vivemos a era da psicose. Muita gente falando: ah, nós estamos na era da comunicação. Não, nós estamos na era da desconexão do indivíduo com a sua consciência, com a sua percepção. É, alienação tomou conta da sociedade. É, e o cenário da pandemia potencializou essa desconexão. Então é muito curioso o que nós estamos observando hoje na sociedade, onde as pessoas não conseguem mais se perceber, se situar, compreenderem o que elas são, a sua missão de vida, onde que ela está, por que que ela está. Consciência é a palavra com a qual eu vou resumir isso tudo. Né? Infelizmente, a gente já vinha numa sociedade onde milhares de pessoas estavam perdidas. Lembrando um dado que apareceu em 2018, trazido pela IBGE, onde nós tínhamos, na geração neném, 12 milhões e meio de jovens entre 15 e 30 anos de idade que não trabalhavam e não estudavam. Você vê, eu estou falando de uma geração de pessoas, 12 milhões e meio, muita gente. Tá? É muito mais gente do que muitas capitais do Brasil. Então, isso já era um dado alarmante. Aparece a pandemia, tranca todo mundo dentro de casa, confina as pessoas, né? Medo de morrer. Ocorre uma ruptura significativa de uma socialização que já era precária. Tá? E hoje o próprio governo começa a falar que esse número, que era 12 milhões e meio de jovens, está beirando quase 18 milhões.
Ah, e o que está acontecendo? Né? Por que, que né, as entidades, né, as gerências de saúde não estão querendo ver isso? Depois fala que eu que sou cego, né? Tá? E é muito curioso como nós estamos num quadro pandêmico, tá? Onde o indivíduo está fora de si, ele está alienado. Né? E eu quero brincar aqui com uma questão que eu falo demais, né? Hoje, quem está dando as cartas é o Dom Quixote, só que mais doido que o Dom Quixote é o Sancho Panza, tá? E a gente está vivendo hoje a desconstrução da realidade. E detalhe, gente, eu não sou defensor de nenhum lado na política. Eu acho que você pode ser de direita, de centro, de esquerda. Você pode, né, pertencer a qualquer religião. Isso é um direito, isso é liberdade, isso é democracia. Só que você não pode desconectar da realidade. Você não pode fazer um rompimento significativo com a consciência. Por quê? E todos os transtornos mentais que a gente conhece, em especial os mais graves, tem como característica a ruptura da consciência. A esquizofrenia tem essa característica, o transtorno bipolar tem essa característica, as depressões psicóticas têm essa característica. Vários transtornos de personalidade têm isso. Mas por que que agora, né, o Sancho Panza está mais doido que o Dom Quixote, né, seguindo doido? Jorge, deixa eu ver se eu entendi bem. Você afirmou aí, literalmente, que o Sancho Panza é muito mais doido que o Dom Quixote? Tranquilamente. Porque eu falo que nós estamos falando do princípio vital, Eros. A pulsão de vida. Nós estamos falando de vida. Cadê o Eros? Cadê a sua força de amor? A proporção que você começa a se meter enrascada, né? Você negligencia essa pulsão vital de falar, ó, eu estou vivo, quero preservar minha vida, quero preservar minha família, tenho filhos, eu tenho pais idosos. E de repente a gente vê nesse cenário todo as pessoas, em nome de uma ideologia, em nome, rasgando o autocuidado, rasgando noção de higiene. E detalhe, isso não vem de agora, né? Antes de começar a pandemia, já estava me chamando a atenção a incidência do aumento de casos de sífilis na sociedade. A sífilis era uma doença praticamente erradicada e de repente a gente começa a ver sífilis pipocando para tudo quanto é lado. Tá? Isso começou a me chamar a atenção. O retorno do sarampo, porque já tinha muita gente não vacinando. Ou pior do que isso, o governo fazendo campanhas e mais campanhas, dengue, olha, retira os copos, vamos retirar os criadores dos ambientes, né? E o pessoal, lembrando muito, ouvindo toda essa conversa aqui, as perguntas dos colegas, eu lembrei muito daquele filme Matrix, no primeiro, quando o Cypher fala assim: eu sei que esse pedaço de carne que eu estou comendo não é real, que está sendo transmitido através de ondas cerebrais e tal, mas nossa, a ignorância é uma bênção. A primeira pergunta: até que ponto a ignorância é uma bênção? Um dos autores que eu mais gosto, José Saramago, quando ele escreveu um ensaio sobre a cegueira, eu falo, cara, que delícia, né? Imagina se o mundo todo fosse cego. Inclusive, um dos comentários que ele fez, quando fez o ensaio sobre a cegueira, foi exatamente esse. Nós gastamos 2000 anos para transformar a alegoria das cavernas de Platão numa realidade. Então, nós construímos um cenário social. Isso está muito no nosso tecido social, onde eu sou cego, mas você não quer ver. Ah, que coisa legal, adoro isso, né? Eu fico o tempo todo perguntando, quem que é o cego dessa brincadeira? Sou eu que não enxergo ou são as pessoas que não querem ver? E aí eu vou pegar o Raul Seixas até brincando, né? E tem um fragmento de uma música que ele fala, é pena não ser burro, não sofria tanto, né? Tá? Mas na prática clínica, como analista, é aqui onde eu falo. A consciência, ela é difícil? É. Você saber que as coisas estão erradas é muito problemático? É. Você vê o que os outros não querem ver é muito dolorido? É. Mas isso é o único caminho que vai te poder dar liberdade.
observação de escolha. É, hoje se fala tanto de liberdade, preservar o direito de ir e vir, inclusive são discursos oficiais, mas não existe liberdade se você for uma anta. Jorge, você mencionou aspectos positivos, né, que a pandemia obrigou, no caso na área da saúde, intercâmbio entre instituições, entre profissionais. Agora eu pergunto, isso já pode se consolidar automaticamente ou, por exemplo, precisa de intervenções legislativas? No caso do Brasil, eu lembro que nós temos são federações de estados que muitas vezes precisam de uma legislação nacional para consolidar esse intercâmbio e atender melhor, enfim, prestar um melhor serviço na área de saúde mental. Tem essa necessidade ou basta apenas os organismos por si se unirem? Bom, o meu lado debochado nessas horas ainda aparece, porque aqui no Brasil quem faz as leis é o tal de Sancho Panza, viu? Então, eu não entendo muitas das vezes o que acontece, porque eu acho que a gente ainda está extremamente atrasado. Primeiro, na observação da nossa realidade. Segundo, essa integração, ela não tinha que ser pensada, inclusive legislativamente, acho que a gente podia estar já nisso aí há, né, 30, 40 anos, mas aqui ainda o pessoal está discutindo. A gente pega os pacientes psiquiátricos, se cria de novo um manicômio do jeito que era, estilo Barbacena, o Adalto Botelho. Essa é a discussão da nossa atualidade. Ah, não é de trabalhar em rede, não é ver a melhor oferta dos tratamentos paralelos, né, ou complementares, tá? De uma política, inclusive, mais humanizada na área de saúde mental. Você sabe que uma das questões que eu fico muito contente, que o nosso crescimento enquanto instituição, inclusive de referência não só nacional, mas até um pouco internacional, é que o nosso serviço foi humanizado. Jorge, eu estou aqui pensando, isso tudo que a gente está conversando tem me feito refletir muito, né? A gente viu muito na pandemia, muita coisa sendo desenvolvida no digital, no virtual. Muitas lives, muitas pessoas que cresceram absurdamente aí com seus seguidores, com seus likes, suas curtidas. A gente vê muita gente com muito poder social, né? E aí eu não sei se é por causa das curtidas, eu não sei se é por causa das plataformas, hoje a gente tem um monte de coisa. Mas eu queria saber de você o seguinte, qual seria a importância se essas pessoas que têm tantos seguidores realmente entendessem que elas poderiam fazer melhor em relação à saúde mental do outro? Vou te dar um exemplo. A gente tem digitais influencers aí que quebraram quarentena, não foi nem quarentena, quebraram distanciamentos. Eu não conheço nenhum que falou que não ia se vacinar, mas enfim. Mas quarentena foi quebrada, muitos fizeram festas, aglomeraram, e aí quando foram questionados, ficaram bravos, outros foram cancelados, mas agora estão voltando aí. O que aconteceu, né? Pelas curtidas, é um problema de ego, a gente tá nisso, eu acho que a gente não vai sair disso, acho que isso não vai mudar, eu acho que a gente tem que melhorar. Essa galera tem consciência do que pode estar fazendo de negativo no momento em que nós ainda, como você mesmo falou, estamos em pandemia, ainda precisamos entender que a gente tem muito para tomar cuidado, a ciência continua avisando, o OMS está avisando, como já tinha avisado há um tempo atrás, que se não vacinasse na África, a gente poderia ter variantes como o Ômicron, por exemplo, que é o que a gente está vendo agora, não sei a hora que as pessoas estão assistindo esse documentário, mas a gente vê a espetacularização do eu. Do tô vestindo, tô comendo, tô postando, mas tô pouco me lixando pro que tá acontecendo nesse momento, o que eu posso ajudar para melhorar como sociedade. Eu falo que isso não é novo na nossa civilização, não é novo na atualidade. Eu, particularmente, até como pesquisador na área de saúde mental, e nessa observação clínica diária, como analista, eu vim perceber um aumento crescente desse fenômeno de inflação de ego na nossa sociedade, tá? Todo mundo é um case de sucesso, todo mundo, você faz um curso de liderança e vai ficar milionário depois de amanhã, né? Todo mundo posando de artista, né? Raul Seixas cantava assim em 85, 86. O que é isso que a gente está vivendo? Isso tem a ver com o crescimento do fenômeno chamado bela indiferença, alienação, vinculado à inflação de ego,
onde miticamente as pessoas, elas entraram inconscientemente no mito de Ícaro. É, a mitologia grega, Ícaro, Midas, são dois mitos bem interessantes que refletem a nossa atualidade. Onde um, ele não consegue perceber que se ele voasse alto demais, o pai dele ainda avisou o Dédalo, não vai perto do sol que você cai, você vai morrer, suas asas vão derreter. O que o Ícaro fez? O pai avisou, ele subiu perto do céu, do sol, o sol derreteu as asas e ele caiu lá de cima. Outro mito legal da nossa atualidade, Midas. Tudo que ele tocava virava ouro, que delícia, vou ser bilionário. Morreu de sede e de fome. Tão rico que ele ficou miserável. Uma coisa boa, né? E, na verdade, a gente percebe um cenário muito crítico de auto-idolatria, onde as pessoas começaram a se endeusar. E a gente fala, eu questiono muito essas pessoas que falam, ah, eu sou influencer digital. Se eu cansei de ver casos no meu consultório, ah, eu sou 3K, né? Eu tenho não sei quantos milhões de seguidores. Eu olhava para a cara da pessoa e falava, isso aí é orgânico, você conquistou isso como? Não, eu comprei. Ah, que legal. Eu falo que nós temos uma sociedade, perdão pela expressão, mas de masturbadores. Onde a pessoa quer ter likes e quer ter curtidas de seguidores que ele comprou. Ele não vai ter isso não. Ah, tá? E aí é onde a gente vai percebendo um vazio existencial. Sabe que muitas pessoas dessas são, foram nossos clientes, inclusive, tentando auto-extermínio, porque, de repente, essa auto-idolatria, essa coisa meio... eu viro um coach de mim mesmo, né? Eu não preciso me tratar. De repente, essa pessoa, quando lidava com a realidade de verdade, ó, aquela foto sua espetacular que você fez na redação, deu duas curtidas, e a pessoa tem lá 10 milhões de seguidores, só ela quer se matar. Tá? Ou quando ela percebe que aquele casamento dos sonhos que ela queria fazer, hollywoodiano, deu 5 pessoas. Né? Quantas vezes eu não estou vendo pessoas entrando em melancolia, em depressão, porque essa ilusão programada, né? A pessoa se iludiu, tá? A coisa não foi do jeito que ela queria. O recolhimento dessas projeções, isso está para lá descrito na literatura da psicologia analítica, da psicanálise, é muito doloroso. Essa fantasia quando volta, e você tem que perceber que a vida não é desse jeito ilusório, isso dói demais, dói demais. Em muitos dos casos que a gente vê de aumento de depressão, vem daí. Onde está o limite da psicologia e onde ela evoluiu? E as outras ciências não evoluíram. A psiquiatria teve um grande boom a partir dos anos 40, com os moderadores de humor, principalmente o lítico, que eles descobrem ali no final dos anos 40, mas ela não evolui, ela está parada ali, tanto é que o lítico é o principal, a principal medicação que é utilizada ainda hoje. Então, qual que é essa diferença entre a psicologia, a psiquiatria e a questão do humor? Então, parabéns pela pergunta, eu acho muito interessante, até porque a gente tem que fazer uma reconfiguração de tudo que vem acontecendo. Eu acho que a psiquiatria evoluiu em alguns aspectos. Se a gente for olhar, o campo da psiquiatria, ele praticamente começa a existir com a revisão de toda a farmacoterapia na década de 70. Se a gente for olhar casos que a gente atende, transtorno bipolar, mesmo a esquizofrenia, eles começam a ter um quadro um pouco melhor para o final da década de 90. Então, a gente está falando de ciências que, embora existam há muito tempo, na prática você vê que essa coisa, né, ela está demorando um pouco a cair no gosto e na importância das pessoas na nossa sociedade. Nós estamos discutindo, nós somos a primeira geração de pessoas a discutir saúde mental. Sem vergonha, sem medo. Quero trazer um dado para vocês. Hoje, o curso de psicologia é o segundo curso mais procurado em qualquer universidade federal do Brasil. Está perdendo para medicina.
Se a gente fosse olhar a psicologia 10, 12 anos atrás, ela ficava em sétimo, oitavo lugar. Então, está tendo evolução dentro da área da psicologia, com avanço de técnicas, avanço da postura profissional, maior cobrança sobre as instituições de formação. E acho que a psiquiatria também, ela precisa crescer, em especial porque ela não foi humanizada até a entrada mais ou menos de 2010. Tá? Em 2010 que a gente começa a observar a maior humanização da atitude do profissional de saúde junto aos pacientes. Até que ainda a gente tem essas discussões sobre o retorno do modelo antigo, tá? o uso e emprego de medicamentos que a gente vê que não tem muita eficácia. Mas eu não atribuo esse processo todo ao profissional. Tá? Que eu acho que o profissional ele vem de uma formação defasada. Eu acho que isso vem muito também de cada um. Eu acho que nós estamos aqui fazendo um documentário de saúde mental. Quantos documentários sobre saúde mental a gente tem hoje no mercado? Pouquíssimos. Muita gente tem perguntado qual que é a grande herança que nós vamos enfrentar a médio e longo prazo sobre, né, a saúde mental com relação ao que aconteceu da Covid. Tem um fenômeno que está acontecendo hoje em dia, né? Nós estamos gravando esse vídeo em 2022, que houve um aumento considerável, tá, dentro da área de saúde mental, de dois grandes aspectos, né? Um mergulho gigantesco das pessoas na fantasia, dificuldade de percepção da realidade, um aumento do ódio, tá, com reação instintiva, até a não estar lidando direito com a realidade, uma descontinuidade de percepção, as pessoas não estão conseguindo mais perceber a sua realidade. Nós caímos numa realidade muito narcísica, as pessoas estão muito ensimesmadas, com muita dificuldade de contato e convívio, né? O tecido social, ele esgarçou, né? As pessoas não estão conseguindo mais socializar direito, é muito egoísmo. E tudo isso somado vai mostrando que a gente tem, né, um desafio para os próximos 10 anos, que é voltar a ajudar as pessoas, né, a se reencontrarem, a ter qualidade de vida, viver bem, com realidade. Né? A gente não pode rescindir com a realidade sem grandes consequências. Infelizmente, o que nós temos assistido nos últimos meses, dentro da pandemia da Covid-19, né, dentro desse cenário político, religioso, para muita gente vai ser catastrófico, né, porque tem muita gente aí cometendo, né, crime de assédio, injúria, violência, vias de fato, né, e por qual motivo? Né, o que justifica isso tudo, né, esse acirramento, né, emocional, esse destempero do humor do ser humano? Nós temos um desafio aí na área de saúde, inclusive o Instituto Olhos da Alma está aberto para fazer parcerias, tanto no sentido de prevenção quanto na temática do tratamento, né, com empresas, com o setor público, com a iniciativa privada, porque a realidade ela é chocante. Né? É um absurdo o que nós vemos hoje estampado, onde de repente nós vemos várias pessoas muito adoecidas, gritando, xingando, né, querendo botar bomba no Supremo Tribunal Federal e com isso, inclusive, né, se boicotando. É porque quem promove atos de vandalismo não acaba muito bem na sociedade. Então, infelizmente, isso está posto à mesa, né, isso não tem ideologia, não tem partido, tem você se amar e você se cuidar. Esse é o desafio que nós temos hoje, mais do que nunca. Vai ter muita gente precisando de terapia, muita gente que por fazer bobagem na vida, está entrando em depressão. O cenário não é bonito. E, lamentavelmente, né, o poder público hoje, né, continua com os olhos fechados e depois fala que eu que sou cego, né, com relação a essa realidade. A saúde mental está adoecida e nós vamos ter que cuidar disso. Espero que você possa nos ajudar.